Desejo a todos meus amigos de Caruaru feliz 2016 com fé, paz, amor, carinho, sabedoria para você e toda a sua família. Estes são os votos do seu amigo Cláudio França e vos falo. Agradeço a todos de Caruaru, agradeço a todos meus amigos que participam de todos os eventos que eu faço, de tudo, ó, tudo na vida, agradeço primeiramente a você. Feliz 2016. Estes são os votos do seu amigo Cláudio França.